Olá, bom dia, meu amigo, minha amiga, você que está acompanhando o Agro Record deste domingo, dia 2 de abril de 2023. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Olha só o que a gente preparou para você. A venda de peixes está aquecida e tem piscicultor que há meses está se preparando para atender a alta demanda desta época do ano. De olho no lucro, criadores de gado de Goiás comemoram a volta das exportações de carne para a China com expectativa de aumento nas vendas. Legumes e frutas gigantes. Vamos saber por que alguns crescem tanto e surpreendem quem planta horta. E ainda, você vai ver a receita de um prato típico goiano. É a panelinha caipira. Ao som do cantor e compositor Paulo Pires. Uma ciumeira atrás da outra, ter que dividir seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. Já animou o domingo, né? Então vem com a gente que o Agro Record começa agora. Ter que dividir seu corpo. A venda de peixes aumenta nesta época do ano. Para atender a grande demanda, tem piscicultor se preparando desde o ano passado. Nas peixarias, o movimento já é bem grande. Vamos ver na reportagem da Lorena Gomes. Na propriedade do Vânio, em Leopoldo de Bulhões, tudo já está preparado para o período em que ele mais lucra no ano. São pelo menos 15 anos trabalhando com peixes na região. A maioria sai daqui para Goiânia. Só para se ter uma ideia, nessa época do ano ele chega a vender 12 a 15 toneladas de peixe. É como se fosse o trabalho de um ano inteiro, bem diferente dos outros meses. Vânio, é um trabalho intenso nessa época do ano e vocês fazem tudo sozinho. Como é que você faz para dar conta de atender os seus clientes? A gente já vem se preparando há uns 4 meses, já antecipado, né? Para chegar na hora, agora no final da quaresma, a gente já ter o produto para fornecer. Aqui você tem que tipo de peixe? A gente trabalha com tilápia, piau, cabeça gorda e caranha. E o pintado. Tem algum que sai mais nessa época ou são todos? A tilápia, com certeza a tilápia. Em segundo ranking vem a caranha. Como é que você faz? São 12 a 15 toneladas. É muito peixe, é muito cliente. Como é que você divide aqui? Eles vêm pra cá, eles retiram peixe? Como é que funciona? Eles vêm com a equipe deles, passam a rede, pega o peixe e leva. Tudo tranquilo. E muda alguma coisa na criação do peixe? Você falou que se prepara aí 4 meses antes, mas tem alguma coisa que você muda aí na criação dele para estar pronto aí para essa época? Não, é só na alimentação mesmo, alimentação com qualidade, uma ração boa, que chega o peixe, né? Beleza. Agora, essa época do ano você já está sentindo que está mais caro, está mais barato? Como é que está a questão do preço? Porque o custo para vocês também é muito alto. O custo está bem elevado. Mas a questão do peixe, o preço ainda continua o mesmo. Não subiu, está estável e não vai subir também. O custo de produção é muito alto também. Só para vocês terem uma ideia, o Vânio estava alimentando agora há pouco os peixes e são cerca de 10 sacos de ração todos os dias. Dá R$ 900. R$ 900 por dia para você alimentar esses peixes. Isso, R$ 900. Aí, assim, agora nesse período agora, eles vão alimentar com esse total de R$ 900 por 3 meses. Fica um custo bem elevado. Agora, por que você fala nesse período? Nos outros períodos do ano é o quê? Diminui a sua produção? Diminui o seu custo? O que é que funciona? Quando o peixe está menor, né? Ele come bem menos, aí fica bem mais barato. No final dele, que ele come muito, aí ele fica bem caro. O trabalho aumenta para os piscicultores e para quem tem peixaria também. Nesta, em Anápolis, o movimento está maior. Nos próximos dias deve mais do que dobrar. Por isso, as mudanças para atender a demanda já começaram. A gente aumenta o estoque já antecipado, já prepara com os fornecedores para não deixar faltar mercadoria. A gente já calcula o aumento de vendas que a gente tem. O horário era das 8 às 18, agora a gente está abrindo às 7 da manhã e fechando às 7 e meia da noite, abrindo sábados, domingos e feriados. O PROCON em Anápolis fez um levantamento no início do mês para saber a variação no valor do peixe. Em alguns supermercados, ela pode chegar até 93%. Por aqui, a cliente achou que está tudo do mesmo jeito. Compro toda semana, né? O mesmo peixe, acho que está o mesmo preço mesmo. Segundo as proprietárias,
o valor permanece o mesmo há um tempo. A campeã de vendas, por exemplo, é a caranha. Custa R$ 18,90 o quilo. Já a costelinha da caranha sai por R$ 28,90. Preços que devem continuar sem acréscimo. A pergunta que não quer calar, vai ter aumento de preço ou não? Não, a expectativa é de não aumentar, porque já acabou o período da Piracema, né? Então aumentou a quantidade de produto. A nossa intenção mesmo é só aumentar as vendas. O valor a gente vai manter. É, a gente sabe que é uma época do ano em que a piscicultura está bem alta, as peixarias ficam mais aquecidas, mas, apesar da grande tradição, muita gente acaba deixando por conta do preço, né, gente? É, o mercado mesmo fala que você tem que diversificar para poder regularizar os preços dos outros alimentos, das outras proteínas, como a carne suína, o frango e também a carne bovina. E é assim, é consumindo um pouquinho, uma época mais um, outra época mais outro, que você consegue regulamentar o mercado e o preço não ficar tão salgado desses produtos para o consumidor. Segundo um levantamento da Companhia de Abastecimento, a Conab, a expectativa é que os números da produção de soja sejam superados esse ano. Produtores de todo o Brasil estão super animados com a expectativa. Esse sorriso é do Cláudio Malinski, produtor rural que há 40 anos planta e colhe nesta fazenda localizada na área rural do Paranoá, região administrativa do Distrito Federal. São mais de 100 hectares e 84 deles destinados ao plantio do grão. No local, o Cláudio tem apenas um funcionário. O produtor rural terceiriza os serviços, como a aplicação de defensivos agrícolas, a colheita e também o transporte dos grãos. Todos aproveitam a presença do sol e aceleram a colheita para garantir o produto. De lá, a soja que é colhida na fazenda do Cláudio é trazida para esse galpão, que cabe em mais de 33 mil toneladas do grão. Aqui, antes da exportação, a soja passa por um processo. Cláudio, que processo é esse? Bom, a soja, quando chega aqui, ela passa por uma padronização, isto é, são retiradas as impurezas que caracterizam-se por folhas secas, vagens, pedaços de ramos, que são retirados, a poeira também é retirada. Após isso, se necessário, ela passa por um secador, no qual retira-se o excesso de umidade e deixa a umidade dela adequada para a exportação. Após essa padronização, então ela vem para esse galpão, esse armazém, né? Está pronta para ser exportada ou então para ser comercializada no mercado interno. A fazenda do Cláudio faz parte do aumento de quase 21% na produção do grão na safra 2022-2023 em todo o Brasil. O aumento foi muito em consequência dos bons preços que nos últimos anos a soja tem assim, participado, né? Tem preços elevados para uma mercadoria que é muito bem adaptada à produção aqui no Centro-Oeste, no Cerrado, né? Então, incentivou os produtores a plantarem mais e, consequentemente, usarem mais tecnologia e aí a produção no Brasil aumentou muito. Esse ano nós vamos ter uma produção acima de 150 milhões de toneladas, que é recorde mundial. O Brasil é o primeiro produtor, primeiro exportador e a tendência é cada vez aumentar mais porque a soja é um bom negócio para o produtor e ela melhora o ambiente para outras culturas também, que seria o milho e mesmo o sorgo após a cultura da soja e o trigo também. Segundo um levantamento feito pela Companhia de Abastecimento, a expectativa é que no final da colheita mais de 300 milhões de toneladas de grãos sejam colhidos. Quase metade desse volume é resultado das lavouras de soja, que representa uma colheita de mais de 150 milhões de toneladas do grão. O mercado internacional que a gente observou ao longo do último ano, a gente espera uma recuperação da demanda internacional, mais notadamente uma recuperação da demanda chinesa, que é importante, é o principal parceiro comercial do Brasil. Devemos ter também oportunidades no mercado de farelo e de óleo com a nova quebra de safra da Argentina. Então, o mercado internacional ainda bastante ativo e demandante por todo o complexo de soja, de soja dos derivados, né? Assim como o grão, também os derivados devem ter aí uma boa situação de mercado ao longo desse ano. A colheita avança em todas as regiões produtoras do Brasil, com percentuais abaixo em relação à safra passada. Um dos motivos foi causado pelas chuvas intensas que dificultou a colheita. Esse excesso de chuva agora, no momento da colheita, ele vem atrasar a colheita e, portanto, pode também diminuir, afetar a qualidade da soja e, com isso, então compromete um pouco a atividade. E também o atraso da colheita da soja, ele atrasa a
a safrinha e compromete a safrinha, porque a safrinha já vai ser semeada num período não tão favorável no aspecto de precipitação. O senhor já colheu, agora vai plantar o quê? Eu já colhi a minha lavoura, já plantei sorgo, porque no momento, essa janela, essa época não é boa para milho, né? Então eu preferi sorgo, que é uma cultura mais resistente à seca e ela resiste mais, no caso, à interrupção das chuvas. No Distrito Federal, são mais de 86 milhões de hectares destinados ao plantio de soja, um aumento de mais de 2% em relação à safra passada. A previsão da Conab é que o DF produza quase 320 milhões de toneladas do produto nesta safra. Isso significa quase 2% maior do que o ciclo passado. Se espera que o Brasil produza esse ano 151 milhões de toneladas de soja. É uma produção recorde, é uma recuperação expressiva em relação à última safra. Vamos ter crescimento de área, aliás, é o 17º ano seguido de crescimento de área para a cultura. Condição de mercado ainda traz rentabilidade para o produtor. Houve sim uma safra um pouco mais cara de ser implantada esse ano. Essa safra que foi plantada aí ao longo dos últimos meses, hoje já está 100% plantada e que está sendo colhida já desde janeiro. A gente teve uma safra um pouco mais cara, um pouco mais custosa, mas ainda assim há rentabilidade, porque os preços da soja se mantêm em patamares elevados. Apesar do crescimento, a produção sofreu uma variação negativa de 1% em relação ao ciclo passado. Isso por causa dos danos causados pela estiagem no Rio Grande do Sul. Porém, as perdas foram compensadas pelos ganhos observados em Tocantins, São Paulo, Goiás e também Mato Grosso do Sul. Além disso, em algumas regiões, como em Goiás, por exemplo, o plantio de soja demorou e o atraso trouxe impactos na semeadura do milho, que soma um pouco mais de 60% de área plantada em todo o Brasil. No mesmo período do ano passado, este índice chegava a quase 75%. Ainda assim, a Conab projeta um crescimento na produção de mais de 11%, podendo chegar a mais de 95 milhões de toneladas de milho. E chegou agora a hora das notícias do agronegócio. Vamos começar com o preço do frete. O quilômetro rodado aumentou 11% em fevereiro. O aumento foi impulsionado pelo início da safra de soja. A alta de juros também encareceu o preço do frete. Quando comparado a janeiro deste ano, o preço médio fechou em fevereiro a R$ 7,88. Goiás se tornou o segundo produtor de biodiesel do país em 2022. O estado conta hoje com 9 unidades produtoras de biodiesel em produção, que somaram uma capacidade de 2,2 bilhões de litros no ano passado, segundo dados da União Brasileira de Biodiesel e Bioquerosene. A produção goiana registrou um crescimento acumulado de 83% entre 2012 e 2022. Com o aumento da mistura no diesel, a produção deve crescer ainda mais, já que o estado utiliza 50% de sua capacidade produtora. As principais matérias-primas utilizadas em Goiás, a soja e a gordura animal, adquiridas de um grande número de produtores, inclusive da agricultura familiar. Exportações de soja e milho têm trimestre histórico. A soma das exportações pelo Brasil, de janeiro a março, de soja e milho, estão na casa das 25,6 milhões de toneladas. Nos três primeiros meses de 2022, o volume total foi de 24,4 milhões. No caso da soja, o volume do primeiro trimestre deve chegar próximo a 20,9 milhões de toneladas exportadas no mesmo período do ano passado. Em relação ao milho, as exportações já estão em 9,6 milhões de toneladas. Volume que representa quase duas vezes mais que o mesmo período de 2022. CNA pede suplementação de R$ 1,5 bilhão para o crédito rural. A entidade justificou o pedido dizendo que parte do orçamento de 2023 já está comprometido e diversas linhas de crédito estão suspensas. Com as interrupções das linhas de investimento, logo no início da safra 22-2023, muitas operações ficaram paradas, atrasando os investimentos em armazenagem, irrigação
e práticas de agricultura de baixo carbono. Os preços de alguns fertilizantes, como a ureia e o cloreto de potássio, também aumentaram, ao passo que os preços da soja, milho e boi gordo caíram em torno de 20%, aumentando o endividamento do produtor rural. E agora é hora do nosso quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Sobram vagas para granjeiros em Goiás. Por isso, o Senar Goiás lançou um curso pioneiro de 2 meses com o objetivo de qualificar novos profissionais para o mercado de trabalho. Nós vamos conhecer agora um pouco desse treinamento da primeira turma. A limpeza e a desinfecção do aviário têm que ser precisas. A parte de ambientação, luz, temperatura, toda controlada. Dentro do galpão, mais orientações. São os últimos detalhes do preparo para receber as aves. O curso de avicultura de precisão, gratuito, com duração de 2 meses e oferecido pelo Senar Goiás, é pioneiro na formação de granjeiros. Pré-alojamento, que é higienização, limpeza, organização, aí depois vai recepção de pintinho, como é que é essa primeira semana dos pintinhos, pesagem, controle, e aí vai evoluindo até a fase final, que é a saída, a preparação desses animais para ir para o abatedouro. O Senar Goiás já oferece vários cursos voltados para a produção de aves e ovos, mas esse mais completo e com duração maior tem o objetivo de suprir a falta de granjeiros no estado. Nós, do Sistema FERC Senar, nós queremos investir muito em treinamentos, em programas de qualificação. São pessoas que talvez atuam em outras áreas, ou seja, com pouca ou nenhuma experiência numa área e que, né, o mercado apresenta oportunidades e que essas pessoas elas busquem novos postos de trabalho. O treinamento da primeira turma contou com a parceria da UFG, que cedeu o aviário escola, além da SSA Alimentos e da Cooperativa dos Produtores Rurais de Itaberaí Região. Os participantes estão animados com a possibilidade de já saírem do curso com um emprego. A minha expectativa é que eu consiga aprender tudo, porque eu acredito que na prática, igual esse, tem essa coisa da prática no dia a dia, quando eu sair, eu quero sair empregado, eu vou ter força para chegar e falar, não, aqui eu consigo fazer porque eu vi na prática. Aprender as coisas em conjunto, né? A trabalhar em equipe, isso ajuda bastante a gente, né? Lutar aí para aprender o máximo possível, crescer como granjeiro. Porque é uma coisa que eu não conhecia, nunca tinha visto. E eu tinha um conceito ao contrário de frango, hoje não. Aí eu vim do meu estado para cá para passear, mas eu encontrei uma oportunidade aqui de trabalhar. Encontrei uma nova profissão com a ajuda do Senado. Para saber mais sobre novas turmas, procure um Sindicato Rural ou o Senar Goiás. É oportunidade, gente. Aí, ó, mais informações na sua tela, o telefone, acessa lá também o site, viu? E esse foi o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Primeiro intervalinho aqui do Agro Record, não vai sair daí, porque daqui a pouco a volta das exportações de carne para a China aumenta as expectativas dos pecuaristas goianos. E ainda, vamos explicar o porquê de uma fruta ou legume gigante, gente. Olha o tamanho aí, comparando o chuchu tradicional com o gigante. A gente vai te explicar. Será que tem o mesmo valor nutritivo que o tradicional? Já já a gente conta. De volta com o Agro Record deste domingo. E agora a gente vai falar do fim do embargo chinês à carne bovina e com isso criadores de gado estão comemorando demais, gente. A expectativa é de aumento nas vendas e, claro, né, no lucro. As carretas estão paradas com pouco movimento, mas é por pouco tempo. Com o fim do embargo chinês, os produtores de gado vão voltar a vender mais. A China comprando da gente é muito bom. Até porque a gente estava passando por várias dificuldades no mercado. Mas, como você se disse aí,
a gente fica um pouco dependente deles, né? Então, assim, às vezes, se tivesse mais uma expansão de outros países vindo comprar da gente, às vezes a gente conseguiria melhorar esse mercado. As exportações da carne bovina para a China estavam suspensas desde o dia 23 de fevereiro. Um caso isolado e atípico da doença conhecida como vaca louca teria sido identificado em uma pequena propriedade de Marabá, no Pará. Mas, em seguida, um laboratório comprovou que essa ocorrência atípica era natural do rebanho e não apresentava risco à saúde pública. O embargo durou 29 dias e o fim dele foi comemorado pelos produtores. A gente vem de um período de baixa contínua, né? Então, isso dá um fôlego, dá um alívio para a gente pensar que dias melhores vão vir em questão de preço, né? A gente hoje depende muita coisa do mercado chinês e isso faz total diferença para a gente como produtor de proteína vermelha. A propriedade do Renato vende para frigoríficos de todo o estado. O reflexo deve vir ainda nos próximos dias. A expectativa é de um aumento entre 10% a 15%. Com essa volta da China agora, as exportações tendem a alavancar e com certeza vai aumentar um pouco aquilo que é repassado para o produtor. Este ano deve ser bom para os produtores. As exportações no país devem crescer acima da média mundial. O Brasil passará a representar 24%, consolidando-se ainda mais como um dos principais fornecedores. Notícia boa, mas quem cria e vende gado acredita que o comércio com outros países poderia melhorar. A reabertura do mercado chinês é boa para os produtores no Brasil. Afinal, segundo dados da Secretaria de Comércio Exterior, até agosto do ano passado, a China era responsável por quase 70% da importação de carne bovina aqui no país. Por outro lado, o Brasil fica muito dependente, porque quando o mercado se fecha, aí o prejuízo é grande. Em janeiro, a gente, vamos dizer, que entrou em desespero. As carretas todas paradas. E vamos dizer que hoje eu já não tenho carreta mais para atender o mercado, você entendeu? Então, creio que tende a melhorar, sim. Já melhorou muito, bastante. Você viu a Lorena falando da expectativa de aumento de exportação? Isso se deve também, gente, por conta do fim da vacinação da febre aftosa. Isso abre portas para mercados estrangeiros que não comprava da nossa carne, por exemplo, a carne com osso, porque aqui era uma zona de vacinação também. Então, os pecuaristas, os produtores de gado vão ainda, com certeza, lucrar bastante. É um ano daqui para frente de lucro para a pecuária. E chegou a hora de mostrar as oportunidades e cursos também, totalmente de graça, viu, gente? Já pega o papel, a caneta e vamos lá anotar. Quem sabe você não se coloca no mercado do agronegócio. Vamos aqui, então, à tela, porque tem curso em Cocalzinho de Goiás, de apicultura básica. O período desse curso é de 6 a 8 de abril. Mais informações no Sindicato Rural de Cocalzinho, o telefone está aí na sua tela. Tem mais curso, mais oportunidade, dessa vez no entorno do DF em Lusiânia, operação e manutenção de motosserras. O período desse curso é de 5 a 7 de abril. Informações no Sindicato Rural de Lusiânia, telefone também aí na sua tela. Tem mais oportunidades em EDEA, avicultura básica, período de 6 a 8 de abril também. Informações no Sindicato Rural da cidade, o telefone aí 64, ó, 3492-1766. Vai lá, boa sorte para você, principalmente se você é de uma dessas cidades ou da região. Foi lançada oficialmente a Expoana 2023, a Exposição Agropecuária de Anápolis. A festa começa dia 22 de abril, vai ter shows, rodeio e muita gente, muita comida boa. O lançamento oficial foi em grande estilo no Parque de Exposições de Anápolis. Entre as atrações musicais estão confirmados shows com De Paulo e Paulino, Rodeio de Piracicaba, vai jogar água pra fora, Cleiton e Romário, primeiro que te amo. Eduardo Costa. Sempre quando um grande amor se faz, os nossos sonhos vão crescendo mais. E Bonde do Forró. É um tal de H, carinho nela, doido, doido, doido de amor por ela. O que deu certo no ano passado vai se repetir em 2023. A entrada solidária, em parceria com o programa Voluntários de Coração.
trouxe uma satisfação muito grande para nós aqui do sindicato, que vimos que nós estávamos realmente contribuindo, fazendo uma festa e com essa festa resultando em benefícios para o menos favorecido da nossa cidade. A festa começa no dia 22 com o baile do cowboy. No dia 30 é a vez da cavalgada oficial, o tradicional feirão agro que vai reunir dezenas de empresas que vão expor máquinas, produtos e serviços, será nos dias dos shows e rodeio, de 3 a 6 de maio. Todos os anos, o Sindicato Rural de Anápolis busca novidades para apresentar na exposição. E neste ano, vai ser realizada a primeira Expoana Gastronômica, que tem o objetivo de promover uma experiência de sabores da culinária da região. Na programação, estão previstas aulas show com chefes de renome nacional e apresentações musicais. A Expoana Gastronômica será de 27 a 29 de abril, com portões abertos ao público. Nós vamos também estar com o palco montado, onde vamos estar prestigiando também os artistas regionais aqui da nossa cidade, dos municípios adjacentes também. É a volta de todas as exposições, né? O pessoal aqui também em Goiânia está na expectativa, né, da pecuária desse ano. Depois da pandemia, a gente merece comemorar bastante, né, gente? Quando uma fruta ou legume cresce além do esperado, a ciência considera esse fenômeno como uma anomalia. Mas o que será que explica isso, hein? Eu fui em busca dessa resposta. Vamos ver? Não é de hoje que a gente mostra legumes e frutas gigantes, na maior parte das vezes enviados por você, telespectador. Alguns desses legumes são tão grandes que podem chegar ao tamanho de uma pessoa. É o caso dessa abóbora, encontrada numa feira em Anápolis. A Vanilda tem uma chácara em Trindade e tudo que colhe aqui ela usa em casa ou doa para vizinhos. Dia desses, numa colheita, ela se deparou com um chuchu que chamou a atenção. A hora que eu mandei o áudio no grupo da família, eles falaram que eu estava brincando pelo tamanho, né? Que ninguém nunca viu desse tamanho. Aí eu falei, não, é verdade. E foi difícil a família acreditar. Ela teve que fazer um vídeo pesando a hortaliça. Eu vi pelo tamanho dele, né? Aí eu tive a curiosidade de pesar, aí onde que ele deu mais de um quilo. Aqui a dona Vanilda cultiva de tudo. Tem milho, tem limão, tem acerola, pimenta do reino, jabuticaba e chuchu. Agora, grandão desse jeito, ela nunca tinha visto. Esse aqui pesa mais de um quilo. A pergunta que fica é, será que esse chuchu gigante tem o mesmo valor nutritivo e o mesmo sabor do chuchu tradicional? A gente fica maravilhado ali com o tamanho, mas aqueles alimentos, essas frutas ou essas hortaliças que crescem demais, elas perdem a qualidade tanto nutricional, tanto no sabor. Então, às vezes ela fica muito dura, ou às vezes ela fica muito sem sabor do que a gente conhece. Então, para comercialização, esses frutos não são legais. Às vezes a gente encontra uma abóbora gigante, um pepino gigante, mas quando você vai comer, vai colocar no prato mesmo, na panela, você percebe que aquilo ali não é legal. Não tem uma única explicação para essas frutas e legumes gigantes. Pode ser vários fatores. O que a gente sabe é que as condições precisam ser ideais para que isso aconteça. Então, precisa ser uma área muito adubada, com muito nutriente, precisa ter uma irrigação correta, uma irrigação em abundância, para que esse fruto, para que essa hortaliça cresça aí, esse destaque do convencional que a gente conhece. Mas a ciência não tem interesse na pesquisa de hortaliças gigantes, já que é considerado uma anomalia e, como falamos antes, não tem o mesmo valor nutritivo. Mas que é curioso é, né? E quem não gostaria de achar um desses legumes gigantes no quintal de casa? Teve uma época que eu colhi uma mandioca também, só que ela não era fina, mas ela era deu maior do que o cabo da enxada. É, você viu ali a abóbora, né? Quase o tamanho de uma pessoa, gente. Olha, e o nosso apresentador do Balanço Geral, o Luares Ferreira, que você conhece muito bem, recebeu de presente do casal Arlete, Paula e Sebastião Ferreira, esses dois abacates. Olha só, aqui a fotinho, o registro desse encontro. E cada abacate desse pesa 2 quilos. Esse abacate é produzido na região noroeste de Goiânia. Está aqui o registro, olha o tamanhão do abacate aqui que ele recebeu. Será que essa vitamina... Eu tomei uma vitamina de abacate ontem. Será que é desse abacate aí, gente? Estava gostosa, viu? O agrônomo disse, né, que o sabor ele pode mudar um pouco quando o legume ele é muito grande. O sabor talvez
tem uma alteração, não seja tão gostoso quanto o tradicional, mas se for desse abacate aí, tava gostoso, viu? Você tem algum registro curioso também? Manda aqui pra gente, manda pro Agro Record, o telefone tá aí na sua tela, a gente quer conversar, quer te conhecer, manda a receitinha que você faz toda semana também aí, que a gente te ensina a fazer, viu? Mais um intervalinho aqui do Agro Record, daqui a pouco você vai ver uma bananeira que bateu recorde de frutos num só cacho, 312. E ainda tem a receita de uma panelinha caipira ao som do bom e velho modão sertanejo, gente. É uma ciumeira atrás da outra, ter que dividir seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante, a verdade é que amante não quer ser delícia, amante. Delícia, né? Já, não sai daí. É uma ciumeira atrás da outra. Estamos de volta com o Agro Record desse domingo. Daqui a pouco tem a receitinha, viu, gente? Bem caipira de hoje. Olha, além de movimentar o agronegócio, as curiosidades apresentadas na TecnoShow encheram os olhos do público, que se empolgou com as novidades. O evento, que completou 20 anos neste ano, arrastou uma multidão de visitantes em Rio Verde. Do bichinho ao bichão de 30 toneladas, que vira atração turística para a meninada guardar de lembrança. Maquinão desse aí, você tinha visto? Não. Não. Vai guardar de lembrança a foto? Vou guardar de lembrança. Já tinha visto uma máquina dessa aí? Não, é diferente, né? Muito maior do que as outras que a gente já está acostumado a ver. Você tirou uma foto sua dali? Ah, é bom, né? A gente, uma vez por ano, só pra gente ver essas máquinas, esses implementos diferentes aqui na região. Bom demais. Você gostou? Gostei. O que você gostou mais da máquina? A parte do banco. É? Macio. É. A abelhinha é uma das 64 espécies sem ferrão que produzem o mel no Brasil. Projeto de ciência sobre a polinização é a combi, abelha em inglês. Veja a diferença. Frutas e legumes com pouca polinização de abelhas, ao lado de muitas outras robustas com abelhas na fase de desenvolvimento. Dentre os nossos cultivos agrícolas, né, mais ou menos em torno de 70% deles são beneficiados de alguma forma pelas abelhas. Uns mais, né, outros menos. Existem graus de dependência. Por exemplo, o maracujá é um cultivo que ele é muito dependente, né? Então ele necessita da presença das abelhas para que a gente consiga ter o fruto. Os corredores cheios de visitantes mostram a força do evento. Hoje eu separei a tarde para dar uma volta com eles, pelos tá vendo aí, contemplando. É muito bom. Ambiente familiar, seguro. Muito bom estar aqui. Todo ano é assim? Todo ano. Todo ano. E cada dia crescendo mais. Hoje mesmo eu vi uma movimentação que eu nunca tinha visto nas feiras anteriores. O tamanho das máquinas impressiona. O volume de vendas, ainda mais. Nos 5 dias de TecnoShow aqui em Rio Verde, no centro-oeste do Brasil, são vendidos, em média, um trator que varia de 800 mil a 1 milhão e meio de reais a cada 3 horas. Aqui devem circular, durante esses dias, cerca de 130 mil pessoas. É gente de todos os lugares do Brasil para tentar, quem sabe, superar o volume de negócio gerado no ano passado, que ultrapassou aí 10 bilhões de reais. São máquinas que resolvem o problema da terra. Para o plantio em morro, a linha da plantadeira se adapta ao terreno. O custo? 2 milhões e 800 mil reais. A plantadeira que virou ponto turístico? 4 milhões e meio de reais. Segundo a loja, vendeu 4 em 2 dias. Há espaço também para prender o laço. Girou, girou e tchic, pegou o boi de madeira. Começando a brincar, né? Começa no de pau, assim, né? Cavalete, para depois passar pro boi. Novidades que enchem os olhos. Tá cada vez, cada ano, melhorando mais, ficando grande demais, até vai nascer. Tudo fica muito alto demais, assim, ó. Não tem espaço mais, né? Essa loja tem uma verdadeira cidade cenográfica para exibir os serviços tecnológicos disponíveis para quem leva as máquinas. Dados sobre plantio, meteorologia, curva de nível. A gente consegue identificar
o melhor sentido de operação para o cliente, para que ele consiga ter uma produtividade maior, que é o rendimento operacional de hectares horas, como também ter um melhor aproveitamento dos nutrientes do solo, evitando erosão e lixiviação. A Tecnoshow fica no interior do Brasil, mas cada vez mais oferece um mundo de oportunidades. É uma feira realmente que atrai não só o produtor, mas o público em geral que quer conhecer as evoluções do agronegócio. E aqui tem de tudo, desde novas cultivares, novas herbicidas, inseticidas, novas máquinas e equipamentos, na área de pecuária também, evolução genética. Então são somatórios de esforço que o produtor ganhou com a presença da feira. Vocês viram aí a magnitude, o tamanho dessa feira, né, gente? Não é à toa que é uma das mais importantes do estado, do Brasil e do mundo, apresentando novas tecnologias, estudos, sempre voltados para a área do agronegócio. Que bom que movimentou essa quantidade de gente. E durante a Tecnoshow, o governador de Goiás reforçou que vai priorizar o agronegócio e falou da conhecida taxa do agro. Vamos ouvir. Estamos fazendo rodovias que ficaram marcadas na gestão, que ligam o extremo nordeste goiano, fazendo a região de Cabeceiras com Naim, Minas Gerais, o Vale do Araguaia com Cocalim, ali mostrando o avanço que nós temos hoje. Quantas outras rodovias nós estamos fazendo em Goiás? Toda a arrecadação, 100% dela, é repassada à Secretaria de Infraestrutura. E lá, quem é o gestor da verba do produtor rural? FAEG, OCB, a ProSoja e a Dial e o governo de Goiás. Eles é que vão decidir onde o dinheiro vai ser aplicado, quais rodovias vão ser pavimentadas, quais regiões deverão ser acudidas, para não ter aquela história que o produtor rural é bom dentro da porteira e na hora que sai o caminhão fica atolado e não chega no cerrador. Ou sequer tirar da sua propriedade rural. É, eu tenho certeza que o produtor rural vai acompanhar de perto isso, porque ele é o maior interessado em ter as estradas funcionando com qualidade para escoar os grãos durante a safra. Porque é como o governador disse, quantas cenas a gente já viu repetir, né? De caminhão atolado, de safra perdida. Isso não dá mais para acontecer num país que bate recorde na exportação de soja, de milho e de outros grãos. Bom, vamos dar uma olhadinha no mercado agropecuário agora, começando então pela cotação da soja. O preço médio semanal da saca de 60 quilos está sendo negociado em Anápolis a R$ 134,00, em Mineiro R$ 132,50. Variação da semana no estado negativo. Olha aqui a variação negativa, 5%. Vamos agora ao milho, preço médio semanal. Vamos falar da saca de 60 quilos que está sendo negociada em Rio Verde a R$ 66,00. Em Cristalina, R$ 71,00. Variação da semana do milho também negativa, 2,8%. Chegou a hora do boi gordo, a arroba do boi. Vamos dar uma olhadinha, então, no preço médio semanal da arroba. Em Porangatu, a arroba está sendo negociada a R$ 245,00. Em Goiânia, R$ 246,50. Variação positiva no estado de 0,6%. O leite e os derivados estão subindo a cada dia. E olha que ainda o pasto está verdinho por conta das chuvas, né? Mas a questão é que com a soja muito valorizada, e a gente vê um reflexo aqui nos números, o pasto virou lavoura. Dona Diva está assustada. O litro do leite longa-vida está custando entre R$ 5 e R$ 7,00. Até o leite de saquinho, que costumava ser mais barato, agora está valendo quase R$ 8,00. Caro, precisa baixar, né? Quem consome com criança, né? Não fica fácil. E se o leite está caro, todos os derivados sobem também. Eu pago um queijo, R$ 50,00. Como pode? Ninguém come. E é verdade. O quilo da mussarela está na casa dos R$ 50,00. Meio quilo de manteiga custa entre R$ 25 e R$ 32,00. E um pote de sorvete de 1,5 litro, mais de R$ 30,00. O consumidor reclama e o dono do mercado também. Para nós, quanto mais consumo, melhor.
Quanto mais a gente faturar, é melhor. Então não é interessante essa escalada de preço. Um levantamento apontou que em Goiás, os derivados do leite tiveram um aumento médio de quase 8% em fevereiro, em relação ao mês de janeiro. Destaque para o leite integral, que subiu 13%. A mussarela, 7%. E o leite em pó, mais de 6%. Antigamente, o preço do leite variava de acordo com a estação. Na temporada de chuvas, o preço caía, porque pasto não era um problema. E subia durante a seca. Agora, o produto tem ficado mais caro, mesmo no período chuvoso. É que muitos produtores rurais estão trocando o leite pela soja. Vários produtores de leite, né, arrendando suas terras agricultáveis, né, para aí a soja, o grão, enfim, isso tem muito prejudicado aí a produção do leite. Ou seja, no momento nós temos aí uma baixa oferta pelo produtor que acaba impactando aí no preço final do produto aqui nas gôndolas dos supermercados, questão de oferta e procura. A má notícia é que os preços devem continuar subindo, agora que as chuvas começam a diminuir. Ele vai ficar mais caro, porque vai acabar a chuva, né? Já está caro desse jeito. Aí o jeito é pesquisar ou substituir. Hoje em dia, tem queijo que não é queijo de verdade e o iogurte que é bebida láctea. Uma forma de ter o leite dentro de casa, gastando um pouco menos. É caro, mas para mim pode estar. O preço que tiver, eu estou comprando, né? Porque amo leite, sou apaixonada por leite. Tem gente que não vive sem o leitinho, né? Mas você viu, precisa, a gente observa que é preciso políticas públicas para fomentar a produção de leite. A gente já mostrou aqui no Agro Record quantas vezes esse produtor de leite, ele acaba amargando aí prejuízos, né? Não está compensando criar a vaca, ter essa produção de leite na fazenda. Então ele acaba optando por arrendar terra ou então mexer com outro tipo de criação, até cultivo. Então é preciso sim ajudar esse produtor, porque ajudando o produtor, ajuda o consumidor de forma geral, como a gente viu aí na matéria. E olha só o tamanho desse cacho de banana, gente, que o Nilson colheu no quintal da casa dele lá em Aparecida de Goiânia. O quintal tá fértil, viu? Ele contou que deu 312 bananas num só cacho. Ele disse pra gente que nunca viu tanta fartura, precisou contar mais de uma vez porque ele não acreditou, achou que a conta tava errada. Olha o tamanho aí, a gente tá olhando aqui no vídeo que ele mandou pra gente. Afinal, não é todo dia que uma bananeira dá mais de 300 bananas num só cacho, não é mesmo, gente? Olha, parabéns, meu querido, pela fartura aí, pela colheita também, viu, Nilson? Manda umas bananinhas dessa pra gente, eu particularmente adoro, né? E dá pra fazer tanta coisa com banana, tanta coisa gostosa, parabéns aí. Você também tem essa fartura no seu quintal? Manda fotinho pra gente aqui no Agro Record. E agora é hora da nossa receitinha de todo domingo, sempre acompanhada com muita música. Vamos aprender a fazer um prato típico goiano chamado de panelinha caipira. Quem vai ensinar pra gente é o cantor e compositor Paulo Pires, autor de vários sucessos sertanejos pelo Brasil. Vamos acompanhar essa delícia? Eu só quero que me fale se de verdade algo falta. Diz pra mim se é sim ou não, pra te chamar de namorada. De Eita! Namorada. Que delícia, gente, começar o domingão dessa forma aqui, com muita música boa, energia lá em cima, nesse local maravilhoso também. Tô aqui com ele, Paulo Pires. Olá, prazer enorme estar com vocês aqui, contando um pouquinho da nossa história, batendo esse papo gostoso aqui nesse domingão. Eu não queria, mas eu sei que já estou me apaixonando por esse gostinho de chamego, já quero dizer te amo. Queria que vocês começassem aqui. Você tá estourado, né, em todo o Brasil, com músicas aí, muitas músicas de sucesso. Já já a gente vai falar, gente, também, que além dele cantar, ele compõe várias músicas que vocês conhecem. Mas antes, Paulo, eu queria que você falasse um pouco da sua carreira pra gente, pra quem ainda não te conhece, de onde que você é. Sou de Goiânia, né, sou de 1986, então desde 86 lá do Goiás. E a música ela faz parte da minha vida desde de criança, né? Desde moleque mesmo, assim. Tem fita minha com 3 anos de idade, cantando João Mineiro Marciano. Ainda ontem chorei de saudade. Então já tava meio que na rua mesmo, não tinha jeito de correr, não. E aí, quando foi passando o tempo, aí fui pro mercado normal mesmo, assim, trabalhando. Trabalhei de representante, oficina mecânica, pedreiro. Tudo que você pensar, já tentei de tudo quanto é coisa, né? E aí, quando foi...
quando eu acho que eu tinha uns 19 anos de idade, eu comecei a me dedicar na música de forma, como negócio mesmo, né? Foi quando eu entrei de cabeça na composição. E aí de lá pra cá a gente veio acertando várias músicas, né? Mas a música que deu realmente o destaque assim, na carreira de composição foi a Homem de Família, que o Gustavo Lima gravou. E aí depois disso muita coisa aconteceu. E quem me viu se visse hoje não acreditaria. Gente, ele tem cada composição que vocês não vão acreditar. Com certeza vocês já cantaram aí com os amigos. Manda pra gente, Paulo. Olha só. É uma ciumeira atrás da outra. Ter que dividir seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. Essa a gente teve a honra da Marília gravar, né? Larga de ser peão, de ouvir modão. Meu violão não deixo não, não deixo não. Largar o meu chapéu pra usar gel. Meu Deus do céu, não deixo não. Não tem amor que vale isso não. Agora, Paulo, eu já vi que você canta aí maravilhosamente, compõe também muito bem. Eu quero saber se você sabe cozinhar, porque tem que colocar aqui a mão na massa, porque o quadro, gente, é pra cantar e cozinhar também. Eu gosto de deixar o povo com fome, pra depois servir o almoço, sabe? Se você jurar me amar, te dou os céus até a lua. Faço coisas que nunca faria, mudaria as minhas aventuras. Eu tô aqui com a Paula, a esposa do Paulo do lado. Antes, gente, eu queria falar uma curiosidade pra vocês. O Paulo é Paulo Pires e a Paula, Paula Pires, mas não pegou o sobrenome dele, né, Paula? Não, eu já era Pires antes e a gente se conheceu e olhou as identidades e falou, mas como assim, né? Tava no destino, estão vendo aí? Com certeza. E ele tá sendo modesto, viu? Porque lá em casa é ele que cozinha. Ô, Paulo, mas ele é bom aqui no negócio mesmo, a mão dele é boa pra comida. Ele é bom, ele é bom. Eu sou suspeita pra falar, mas ele é muito bom. E esse prato aqui que ele tava fazendo hoje vai ser a... É uma panelinha caipira, né? Panelinha caipira. A Paula tava me contando aqui que o pessoal não quer ir embora da casa deles antes de comer o prato. É isso, Paula? Não, é porque goiano, todo mundo, né? A gente veio da roça, da fazenda, todo mundo gosta de piqui, gosta da comida caipira. E aí fica lá esperando pra ir embora com a barriguinha cheia. Não, essa receita aqui, ela é o seguinte. Pode que você faz o churrasco, que aí o povo não quer ir embora, entendeu? Aí você fala, não, pega, eu vou mandar eles embora agora. Você quer dormir, né? Aí você vai lá, pega a carninha do churrasco, aí você faz a panelinha. Quem come, a primeira coisa que eles fazem, nossa, tô cheio. É isso aí, gente. Não, mas chegou a hora aqui, a hora preferida nossa, a hora de cozinhar, de comer daqui a pouquinho. Ô, Paula, vou tirar a prova, hein? Vai gostar, hein? Vamos ver que nota que você vai dar no final. Fechado, pode começar, Paula. A cozinha é sua, o espaço é seu. Eu gosto de fazer com a carne de churrasco, só porque a gente não tinha carne do churrasco anterior, mas o bom mesmo é com a carne do churrasco que sobra. A gente vai guardando na panelinha para fazer a panelinha mais tarde. Vamos cortar aqui um pouco dessa carne, uma carne serenada. Isso aqui vai ter meio quilo de carne, né? Uma panelinha dessa, ela vai fazer para mais ou menos umas 7 pessoas, 8 pessoas, por aí, dependendo da fome, né? Vou ligar esse fogo aqui já. Já botei essa panela para dar uma esquentada. Aí eu já venho aqui jogando um óleozinho. Jogo um pouco de óleo aqui. Para dar uma fritada nessa carne. Eu gosto de deixar fritar bastante. Acho que quanto mais fritar, ela juntar aquela corzinha na panela, acho que o grande segredo é a corzinha na panela que ela junta. Aqui de linguiça você está colocando quanto, Paulo? Aqui tem uma bandejinha, umas 500 gramas de linguiça. Só que eu acho que não vai chegar nem a usar tudo. É mais para dar um... Só para dar um charme mesmo. Aí ela, você vê que ela vai juntando a cor, ó. Quanto mais cor juntar, melhor é, viu? Você vem jogando a aguinha nela, ó. Uma dica pra galera. Para juntar essa corzinha na panela, eu jogo um tomate também. Aí ele derrete, já deixa bem vermelhinho aí, ó. Deixa eu tomar um pouquinho que ele vai derretendo. Agora vem, joga uma cebolinha.
Já joga o piqui também. Vamos botar uns 4 copos aqui. Colocando o gilozinho. Comida quase pronta, só recapitulando aqui então. Paulo, primeiro foi a carne, a linguiça. A carne, a linguiça. Aí depois a gente jogou um tomatinho pra jogar uma corzinha na água do arroz. Aí a gente já veio com o piqui, a cebola, o alho, né? E depois veio com o arroz e depois pra finalizar o jiló. Quando que você sabe que tá pronto aqui, Paulo? Ó, eu gosto dele mais molhadinho, eu vou pelo ponto do arroz, né? Quando ele tá al dente ali, mais ou menos, ali eu já começo a colocar o queijo. É o prazo dele já ir puxando já o... Gente, mas o trem tá bonito, viu? Ele fica, rapaz, mais molhadinho também. Então, assim, quanto mais... O segredo, eu acho que é o lance da cor, né? Você deixar juntar a cor mesmo na panela. Aí aqui agora eu deixo dar uma tampada só pra derreter um pouco o queijo e já finalizo já com o cheiro verde. E cheirinho aí, verde. Só pegar a pimenta malagueta, a farinha... E comer. E comer. Bora lá, vamos tirar essa prova agora, tá vendo? Você, funcionou, o povo tá com fome. Tá uma delícia mesmo, gente. Muito bom, muito temperadinho, né? Temperadinho. Delícia. Vou dar nota 9 porque não vem acompanhado com a cerveja. Então, tá indicado, pode fazer depois do churrasco, viu? Que o pessoal vai gostar. E se você jurar me amar, te dou os céus até a lua. Faço coisas que nunca faria, mudaria as minhas aventuras. Mas eu só quero que me fale se de verdade algo falta. Diz pra mim se é sim ou não. Ai, que delícia, gente, de receita. Eu adoro uma panelinha bem caipira com muito piqui. Obrigada, Natália, minha colega, se esbaldou. Eu sei como é isso, viu, Natália? Porque quando sou eu que vou fazer essas matérias, eu volto até com marmita. Obrigada também ao Paulo, à esposa dele. Que gentileza de cozinhar pra gente. Animou aí? Vai fazer essa receita? Manda fotinho, viu? Chama já os amigos, a família, pra comer hoje, porque a boia aí na sua casa. Gente, o Agro Record vai ficando por aqui. Muito obrigada, viu, pela sua companhia. Um ótimo domingo pra você, uma excelente semana. E a gente volta a se encontrar no domingo que vem. Até lá. Tchau.